Meus irmãos, bom dia, a paz do Senhor Jesus. Quantas vezes na nossa caminhada nós passamos por tempestades? Porque o nosso barco tem que ser guiado por Jesus, pelo Espírito Santo de Deus. E durante a nossa caminhada nós vamos passar por tempestades, isso faz parte. Mas Jesus está no nosso barco e Ele está cuidando de nós. Então, durante o seu dia, se você passar por alguma aflição, alguma angústia, se as tempestades quiserem afundar o teu barco, saiba, Jesus está contigo. Então, mesmo não interessa a situação que eu e você estamos passando, Jesus continua no controle de todas as coisas. Então, confia, exalta e bendiga o nome do Senhor, porque Ele tem cuidado de mim, da minha e da sua vida. Não se desespere, não fique aflito, confia no Senhor, ora, clama a Ele e começa a cantar e agradecer ao Senhor por tudo que Ele tem feito na tua vida. Amém? Tenhamos todos um bom dia na paz do Senhor Jesus. Amém.